É isso aí, galera do Virtual Moré, estamos aqui em Guajará-Mirim, onde acaba de dar uma enchente aqui, inédita praticamente, que eu nunca tinha visto isso. E vamos ver aí, vamos entrevistar o povo. O secretário tá ali, o secretário de Defesa Civil também, vamos conversar com ele. E vamos lá, acompanha a gente aí. A gente pode ver, os moradores estão revoltados porque acham que não tem bueiro. Todo mundo está revoltado, já pedimos, implorando para abrir esse bueiro e ninguém vem, não aparece. Por que que não aparece nesse momento uma autoridade aqui? Não aparece. Aparece os pobres sofredores, entendeu? Para sofrer aqui, como vocês estão vendo. Não tem eleição que resolva esse problema, não. Tem cacete, porrada só. Estamos aqui com a senhora da pousada. A senhora perdeu tudo? Não sei ainda se perdi tudo, mas que os frigobar ficou embaixo de água, a cama, tive que erguer tudo. O frigobar aqui da recepção também está embaixo de água. Não sei se perdi, só quando voltar, porque a luz está desligada. A senhora mora quanto tempo aqui em Guajará-Mirim? São 8 anos, é a primeira vez que essa enchente acontece aqui na pousada, de invadir a pousada, é a primeira vez. Agora a gente tem que orar para que isso não vire costume, né? É. Porque como o bairro é plano, né, se a prefeitura ou os órgãos competentes não tomar providência, no próximo ano pode ocorrer de novo. Estou aqui com o secretário Everaldo, que ele é diretor da Novepa. Everaldo, conta mais pra gente um pouquinho sobre isso aí. É, foi um fato praticamente inédito. Aqui ninguém viu isso aqui acontecer aqui na 15 de novembro, né? Ninguém viu. Essa é a primeira vez? É, a primeira vez. Muita chuva, né, cara? Muita chuva. Né? Aqui na 15 é a primeira vez. A gente tá pensando aqui com o argentino aqui. Eles estão sugerindo algumas ideias, né, entre abrir um valão aqui para essa água drenar mais rápido, né? Mas como é a questão que é rodovia federal, né? Nós tem os trâmites para poder a gente mexer. Mas a gente tá trabalhando. A prefeitura já tá mobilizando a respeito disso? Nós estamos com o engenheiro aqui. Nós estamos com o engenheiro aqui vendo que, o que a gente pode fazer para não deixar a população assim. Mas não é culpa do prefeito, não é culpa dos moradores, de questão de limpeza dos bueiros. O bueiro foi limpo. Tudo que foi preciso fazer, nós fizemos. Mas foi muita chuva, né? Salmi! E a chuva, mano, velho? É. Perdeu tudo. Rapaz, lascou, foi tudo aqui. E a indenização? Hã? E a indenização? A indenização é que ninguém tem dinheiro, eu tô liso também, mano, velho. Vai todo mundo pra casa do cara. Foi no banheiro? Tá nada aí, ó. Safado. Deixa tudo alagado aí. Não tem bueiro. Cadê os coringa aí? Cadê? Fala, cara. Tá com a picareta aqui. Tá tentando quebrar pra ver se a água sai dentro da casa dele. Fala aí, meu querido. Queremos apoio da secretaria do DRM, sei lá de que for, para fazer a drenagem do bairro do Serraria, porque essas condições não podem continuar, prefeito. Tá? É essa a minha mensagem para todos vocês aí, vereador. O único vereador que passou por aqui fazendo a vistoria foi o Augustinho, o vereador Augustinho. Esse aí é do povo mesmo. É um abraço aí pro vereador Augustinho e para os vereadores que trabalham, atuam para fiscalizar. Isso aqui é o papel de vocês, vereador. Estamos em busca da melhoria da sociedade, na melhoria de um povo só, que te elegeu e colocou em cima. É essa a minha mensagem. Edmilson, sou morador do bairro Serraria. Qualquer dúvida, venha comigo. Verdade. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Ah, diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vieram os engenheiros aí e levantaram essa asfalto aí na 15 de novembro. Aí ficou sem drenagem, porque antes ela passava aqui pela Tiradentes, atravessava a 15 de novembro e descia lá para o do Matador, né? Tinha drenagem aqui. Mas depois que levantaram a 15 de novembro com asfalto, ajeitaram o asfalto, aí é o segundo ano, segunda alagação que dá aqui. Então, faltou. Nunca, largou tudo. Faltou engenharia nisso aí. Cadê, Lu? Agora vejamos bem. Você falou com ele? Se tá faltando engenharia e não tinha ninguém da prefeitura
que pudesse dar uma opinião, porque é federal essa 15 de novembro aí, então eles fizeram do jeito dele. E hoje quem está sofrendo as consequências são os moradores. É o povo, é o povo, exatamente. Então não tem quem culpar aliás a prefeitura, não. Tem que culpar a prefeitura? Tem não. Que chuva, dona Maria, que cheiro é esse? Cheiro de merda mesmo. Água invadiu as fossas? Tudo, casa, tudo. Minha casa é tudo. De área de frente até. Então que tal? Tudo, a casa toda. Dona Maria, então perdeu tudo. Quase tudo. É a primeira vez. Primeira vez que acontece isso, mano. Também foi previsto, cara. Que chuva, velho. E vai vir mais, é muito prejuízo, né? É assim mesmo, né, mano? In the afterlife, you could be headed for the serious strike. Now you make the scene all day, but tomorrow they'll be held to pay. Attentively, I mean about future calamity. I used to think the idea was obsolete until I heard the old man dampen his feet. Pessoal, aí sim, estamos aqui na. Será que rua é essa aqui, mas tá tudo alagada? Onde os moradores perderam praticamente tudo, a casa da senhora aqui, onde a gente entramos agora. Velho, é muita água. Estamos aqui com a moradora da casa aqui, né? A senhora tinha visto uma chuva desse jeito, uma alagação? A primeira vez que eu tô vendo. Já tem mais de 30 anos que eu moro aqui, nunca vi uma situação dessa. E agora, como é que a senhora fica depois que perdeu isso tudo? Agora é difícil, né? A gente trabalha pra caramba pra conseguir. Rapaz, meu guarda-roupa tá tudo, molhou tudo, minha roupa lá tá toda molhada. Molhou tudo, minha geladeira tem que suspender tudo. Vou filmar a cara dela aqui. E essa enchente aí, cara? Não. Tu já viu um negócio desse aí? Isso aí é obra de Deus. Tá. Então, o que faz? O que é a obra que Deus faz? Então, muita gente ainda agora, hoje cedo, eu tava aqui mais um amigo meu, o Emil, o Cartageno, o como que chama? Viu? Deixa eu tocar, rapaz, dá entrevista. Então, o Cabo Moisés. Cabo Moisés é meu amigo, tá? Então, isso aí não foi nada que Deus fez. Deus prometeu e Deus fez. Eu não entendi o que ele falou. Vamos tirar. Escuta bem, viu? Escuta bem. Então, isso aí é a obra que Deus faz. Hoje, nossa cidade está alagada. Não é problema do prefeito, não é problema do secretário, não é problema de nada. É Deus. Jesus Cristo! É Deus que faz! Aleluia! Obrigado, meu querido! Fica com Deus! Vamos continuar! É isso, pessoal, a gente tá aqui e como a gente viu, vambora! Pessoal, perdeu tudo, vamos embora procurar uma solução. Nós do Virtual Moré, é só seguir, tá aqui embaixo aqui. E é isso aí, virtualmoré.com.br, valeu!